Mais um programa passo a passo no ar, que essa semana tenha sido maravilhosa para todos vocês. Tô cheia de novidade, tive participação no programa, tive com a Rita Lee, entreguei aquela caricatura que eu fiz e fiquei durante um tempão e tal, tá tudo no site, se vocês quiserem assim se atualizar a respeito dos últimos acontecimentos, corre lá, meu site é www.evelynfonsecabiscuit.com, tá? Hoje eu vou fazer um programa especial assim, nós vamos conversar mais, vou fazer uma dica de como fazer o Garfield, que é uma peça que eu queria ter feito já há bastante tempo. Eu fiz essa peça aqui, olha, dá pra mostrar de pertinho? É o meu porta-trequinho e o pessoal sempre quis que eu ensinasse como fazer e tal, o Garfield assim com duas faces, olha. Essa cara de debochado e com essa carinha que diz que vai aprontar alguma coisa. Então, eu vou estar ensinando pra vocês como é que faz, tá? E o corpinho é aquele corpinho que a gente tá sempre fazendo de bonequinho, que é a coxinha e os bracinhos proporcional ao tamanho do corpo que você fizer, tá? Então, eu vou ensinar você a fazer. Toda semana, o programa Passo a Passo tem uma peça inédita que eu ensino aqui no ar, tá? Ao vivo, toda terça-feira. Tem algumas dúvidas que o pessoal teve aí no decorrer da semana e eu vou estar tentando esclarecer aos poucos aqui. Então, se você está assistindo o programa Passo a Passo a primeira vez, tá? Você entrou no site www.ptv.com.br, está assistindo o programa ao vivo, você vai poder estar interagindo. Normalmente, às terça-feiras eu gravo um programa ao vivo e dois que vão ser transmitidos nas próximas semanas. Então, às vezes, o programa aparece como ao vivo, você fala, tenta interagir e eu não respondo na hora. É porque esse programa foi gravado, mas ele não deixa de ser inédito. E você pode estar perguntando, você pode estar mandando recado, porque eu vou entrar na próxima, próxima oportunidade que eu tiver de fazer o programa ao vivo, eu vou estar aqui com todos os recados que eu não li. Aqui que eu vou poder estar lendo, estar respondendo para você ao vivo, que nem aqui, ó. A Maria Selma de Tucuruvi, cheguei agora, mas assisto toda tarde o DVD, quando estará pronto aqui, recebi na semana passada a pergunta da Maria Selma. Maria Selma, o DVD dos noivinhos está em breve no ar, assim como da Maria Selma tem o da Cristina, Maria de Fátima Rocha, do Sérgio, Midinha, Val, Cleide Maravilha, tem todos os recadinhos aqui. É arquivado. Eu tenho acesso aos recados, mesmo depois que às vezes eu termino o programa e eu continuo recebendo recado. Eu leio os recados depois, tá, gente? Então pode mandar pra cá pro PTV, mesmo que não esteja ao vivo, mesmo que você esteja assistindo reprise, tá? Que depois que termina o programa ao vivo, começam a ter os reprises. Tipo assim, o programa é 3 horas da tarde ao vivo, tá? Fica das 3 às 4. Umas 5 horas o programa já começa a ser reprisado e fica uma semana sendo reprisado durante 24 horas direto. Na outra terça-feira, esse programa que ficou sendo reprisado vai ser excluído e entra um novo programa no ar. Se esse novo programa for ao vivo ou for gravado, de uma forma ou de outra você pode mandar seu recado. Tanto para cá para o PTV, que tem do ladinho assim o espacinho para você mandar recado, mandar o e-mail. Manda o recado, pergunta, sugestão, o que você quiser e pode mandar, não esquece de mandar o seu e-mail para que eu possa agradecer, tá? Se de repente tiver um sorteio, tiver alguma coisa que a gente tenha, alguma promoção que a gente esteja fazendo, eu tenho como te localizar, do contrário, eu não tenho como te localizar. Só mandando o nome fica, você perde oportunidades, tá? Então, durante a semana, na minha comunidade, Evelyn Fonseca, no Orkut, comunidade Evelyn Fonseca Biscuit e Artes. Tem vários tópicos, tem tópico de sugestão, o tópico da lição de casa. A lição de casa o que que é? As alunas que assistem o programa, tá? Elas fazem a lição, ou seja, a peça que eu ensinei, ela reproduz em casa, baseada no passo a passo que eu ensinei, e manda foto, segurando a pecinha, essa foto, manda para a comunidade Evelyn Fonseca Biscuit e Artes, e na comunidade, no tópico dever de casa.
tá? Você não está sendo avaliado, não vou te dar nota nem nada. O importante é você fazer, você tentar fazer. As alunas que fizeram as lições de casa durante um mês, no início do próximo mês eu faço um sorteio, tá? Das alunas que fizeram a lição de casa e mandaram a foto para a comunidade. Então, por isso que volta e meia vocês veem falando de sorteio, vai ter o sorteio no começo do mês e tal. Quem fez a lição de casa? É sobre isso. Então, quem faz a lição de casa não está sendo avaliado, eu não vou dar nota, mesmo que o seu não saia idêntico, se você tentar fazer, tentou reproduzir, eu quero que você se dê o direito de experimentar, tá? Então, eu vou ensinar e eu quero me avaliar, na verdade. Eu quero saber se eu estou ensinando direito. Como é que eu vou conseguir me avaliar se eu não estiver sabendo como é que você está fazendo aí? Então, o fato de você estar reproduzindo a peça e mandando a foto para mim, eu tenho, assim, noção de se você está entendendo direito ou não, tá? Então, às vezes eu modifico alguma técnica, explico mais tempo, mais demoradinho, mais detalhadamente a peça, justamente quando eu estou avaliando. Tem peças que eu dou de personagem, às vezes a pessoa não pega. Eu sempre falo no programa. A intenção do programa passo a passo é iniciar o pessoal no biscuit. O pessoal que às vezes está começando e tem alguns medos, dificuldade em modelar, ou dificuldade em tingir, querendo saber como é que faz um sombreado, como é que faz um detalhe de decupagem. Então, a intenção do programa passo a passo é essa. É poder te explicar, poder a gente trocar ideias, tá? E você melhorar, aperfeiçoar. Não é a intenção não é estar ensinando técnicas avançadas, técnicas assim, muito sofisticadas, porque o tempo do programa é curto e se você quer já tá no ramo do biscuit, eu acho que você tem mais oportunidade do que quem está começando. Então você pode investir aí num curso, tirar do próprio lucro que você já tem e tal. Agora, quem está começando no biscuit está totalmente perdido. Não sabe por onde começar, não sabe que ferramenta comprar, então não sabe aonde comprar. Então, no programa passo a passo, eu falo um pouco disso. Eu falo as marcas que eu utilizo, eu faço sorteio com os patrocinadores que eu recebo alguns materiais de patrocínios, tá? Eu falo a respeito de como chegar no tom, onde encontrar essa cor da massa que eu faço, enfim. Eu vou dando várias dicas paralelas, a gente fala um pouco de comportamento, tá? Na comunidade nós também falamos essa semana a respeito de um assunto. Eu queria toda semana abordar um tema diferente, tá? Porque o pessoal tem muita dificuldade com relação, às vezes, à venda do produto, né? Então, eu acho importante você não só fazer uma peça belíssima, mas como você tirar uma boa foto da peça. Sobre isso eu falo na comunidade. Depois vocês dão uma olhada na comunidade Evelyn Fonseca Biscuit Arts, que vocês vão encontrar diversos tópicos que vão ajudar vocês. Mas eu queria falar desse tema específico, que às vezes muita gente tem dificuldade. Tem muita gente me procurando, perguntando: poxa, eu faço a peça, todo mundo elogia, mas eu não consigo vender. Eu tenho peça encalhada, eu não sei para quem oferecer. Então vai lá umas dicas, tá? Então vamos lá. Primeira coisa, quando você faz a peça, você vai procurar oferecer para o teu público-alvo. Se você faz lembrancinha, você oferece em bufês, você oferece em consultórios médicos, em consultório odontológico, odontopediatra, entendeu? Você oferece nas escolinhas infantis, para a professora. Você não vai lá oferecer, olha, você quer comprar? Não, você prepara um mostruário, fala com a diretora: ah, eu posso marcar um horário com você? Eu quero conversar contigo a respeito de um trabalho que eu tenho feito de modelagem biscuit. Assim, você conhecer meu trabalho, quando você precisar, você entra em contato. Leva um cartãozinho, até trouxe meu cartãozinho aqui para mostrar para vocês. Faz um cartãozinho que conste só o seu telefone, ó. Não precisa ser muito sofisticado. Faz um cartãozinho assim, ó, constando o seu nome. Tá vendo aqui? Ó, seu nome, seu telefone, seus dados aqui. Entendeu? Faz um cartãozinho assim, leva para a diretora da escola e se apresenta. Olha, eu sou Evelyn Fonseca, eu vim aqui mostrar os meus trabalhos para você. Quando tiver uma festinha na escola, você lembra de me consultar. Pede um orçamento e tal. Pronto, você já se apresentou. Faz a mesma coisa com a pediatra, com a professora da escola, com a sua vizinha, com a lojinha da esquina, com o salão de beleza, e vai espalhando assim, você está fazendo a divulgação do seu trabalho, tá? Outra coisa, quando você fizer
uma lembrancinha, você coloca embaixo uma etiqueta. Pode ser uma etiqueta personalizada, com seu nome, com seu telefone. Pode ser uma etiqueta simples, só um adesivo colante branco que você escreve ou você carimba. Só não pode sair as lembrancinhas sem a etiqueta. Eu já falei isso algumas vezes, mas como eu tô vendo que o pessoal ainda tá com dificuldade, ainda ficou lá atrás, eu acho que caiu no esquecimento, ou o pessoal tem muita gente nova aí que tá meio chegando agora e tá meio perdido, então eu volto a falar, vou dar uma reforçada sobre isso. Faz uma etiquetinha simples e coloca, você fez 50 peças, você fez 100 peças, são 100 clientes em potencial, tá? Você vai estar oferecendo seu trabalho indiretamente, tá certo? Então, essas pessoas vão estar em casa, chegaram da festinha em casa, colocaram lá em cima da sua estante, e ela vai falar, caramba, tão bonito esse trabalho, chegou uma vizinha dela, chegou a mãe dela, chegou a tia dela, vai olhar a lembrancinha lá, pô, que bonitinha, vai virar embaixo, pá, seu nome. Se ela pensar em comprar lembrancinha, ela vai comprar de quem ela gostou. E ali você já está fazendo a propaganda do seu trabalho. Então, procurar sempre se preocupar com isso, com a parte de baixo, deixar também bonitinha a parte de baixo do seu trabalho, porque lá é onde você vai colocar sua etiquetinha com o nome. Então, fazer um acabamento legal, tá bom? Então, essa é uma dica importantíssima. Outra coisa é você tirar fotografia. Eu já vi trabalhos lindíssimos com uma foto péssima no Orkut, em Flickr e tal. Isso deprecia o seu trabalho. A fotografia é uma parte importantíssima, tá? Por quê? Porque tem clientes que são de outros estados. Às vezes, a peça é simples, mas você dá um foco na peça, você coloca um fundo. Como é que você faz para tirar uma foto legal? Evita de tirar de celular, tá? Primeira coisa. Mas se não tiver condições de ter uma máquina e tal, tira com o celular, mas você vai arrumar um cantinho especial para isso, tá? Você vai colocar um fundo com papel sulfite, uma folha de EVA que você vai comprar na papelaria, enfim. Você vai colocar o fundo atrás, bonitinho. Naquele lugar, você vai colocar um abajurzinho focalizando a peça, de frente para a peça. O fundo branquinho, o azulzinho, de forma que destaque a peça. Se a peça for colorida, coloca um fundo branco. Se a peça for branca, coloca um fundo colorido, entendeu? Para destacar a peça. Depois disso, você vai tirar a foto. Evita de tirar com flash, é outra dica importante. E aí você vai, você tira 3, 4 fotos dessa mesma peça, numa posição, depois você agacha, tira noutra posição, tira de lado, tira de vários ângulos a peça, tá? Depois tem um programinha na internet do Picasa, você faz o download do Picasa e você lá vai poder colocar a marca d'água. Também tem na comunidade explicando como é que faz isso passo a passo, direitinho. Tem o baixa aqui, você faz o download. Ah, não tô entendendo nada do que você está falando. Tudo bem, depois você me procura lá na comunidade, tem lá o tópico, eu te mostro e você vai entender o que eu estou falando. Mas é importante você já colocar na sua mente. Para você trabalhar de forma profissional, você tem que se preocupar com o acabamento do seu trabalho, tá? Para você vender, você tem que colocar a etiqueta e você tem que oferecer. Ah, mas eu ofereci para 10 pessoas e não vendi para ninguém. Ofereça para 30. Tá? Se você ofereceu para 30 e ainda não conseguiu o retorno, ofereça para 60. É assim, quanto mais difícil tiver, mais você vai trabalhar. E nada, nada resiste ao trabalho, pode ter certeza. Tá bom, amiguinha? Então, mãos na massa aí. Agora, ô Leite, a dona Renata chegou aí? Manda ela entrar aí. Tava pensando que vai ficar de folga, né? Mas não. Então... Olha lá, a Renata tá chegando. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. E aí, senta onde? Senta aqui, ó. Pera aí. Olha lá. Olá, olá. Chegou. É que nós estamos fazendo esse programa, na verdade, ele é gravado, só vai ser transmitido na próxima semana. Mas... Ah, e depois a gente vai fazer o ao vivo em seguida. Hoje nós fizemos o contrário. Enfim, tu viu aí as dicas que eu tava dando? É legal? O pessoal pergunta pra caramba, né? Então, eu vou fazer hoje o Garfield. Nem sempre no ar, também tem nas comunidades, né? O pessoal tá sempre perguntando. É, vê se tem alguma pergunta aí da semana passada que a gente deixou de ler. Eu tava falando o nome das meninas que mandaram os recadinhos, que a gente já respondeu. Então, como eu falei pra vocês, a gente vai fazer o Garfield, tá? O Garfield, ele é fácil pra mim, que já fiz vários, mas pra você, às vezes tem medo só pelo fato de falar que é um personagem. Ai, meu Deus, é difícil. Não é difícil. Se você pra fazer personagem, é você observar. Eu fiz o primeiro Garfield olhando pro meu bichinho de pelúcia.
Primeiro que é um personagem que eu adoro, né? Super fofo. Então, começa da bolinha. Então, vou fazer a bolinha, ó. A gente vai fazer esse aqui. Tá? Ó, porta-caneta. Isso aqui, pra mamãezinha que trabalha em escritório, fica de sugestão aí pro Dia dos Namorados, o que você quiser. Então, aqui a gente vai fazer uma bolinha e vai achatar, tá vendo? É a base, a estrutura do rostinho dele. A gente vai fazer uma bolinha e vai achatar, assim, ó. Vou deixar ele aqui, pra gente poder... Tá? Depois, o que você vai fazer? As orelhinhas dele. A orelhinha dele... Ó. Sovando. Você vai fazer uma... Tipo uma coxinha. É, aqui tem perguntas mais a respeito de peça direcionada. Tá. É que elas estavam achando... Quanto tempo deixa pra secar a peça? É, essa daí foi dia 15. Não, não passei. Essa cor que eu tô usando do Garfield é uma cor que a gente compra na Fox, é o laranja mesmo, tá? Já vem o tonzinho da pele dele, é o mesmo laranja que eu usei pro Pluto. Eu compro a massa pronta da Fox, já vem na cor que eu preciso, ó. Então, eu também fiz o Pluto, tem outros personagens que eu usei, é o mesmo tom de laranja, tá vendo? Eu não misturo com nada, eu já pego, tiro do pacotinho e já utilizo o tom que eu quero. Tá? A Fox, ela oferece vários tons de amarelo, vários... O laranja também tem um fluorescente, tem esse laranjinha. Se você quiser um tom mais claro de laranja, você mistura com branco e pronto. Você vai conseguir a tonalidade que você quer. Então, aqui, ó, tá secando. A gente tá conversando e a massa vai secando, né? Tem que sovar. Deixa eu tirar aqui mais um saquinho. Quanto custa cada DVD? Então, ó, o DVD, eu tenho uma notícia legal. Ele tá no Guarujá sendo vendido na Roca e na Margot Papelaria, tá? E eu tenho um preço, tipo, com embalagem econômica agora nas lojas, tá? É mais barato do que nessa embalagem aqui. Ele vem num envelopinho só, tá? Esse DVD é o DVD do programa Passo a Passo. É o mesmo, do jeito que está o programa aqui... Sem cortes, tá? Com a participação de vocês, com todas as dicas que eu dou, além de você fazer a peça, ó, vários momentos do programa assim, ó, feito editado, bonitinho, tá? Você assistir quantas vezes você quiser em casa, pra você presentear uma amiga, sua mãe, é uma excelente sugestão aí de presente do Dia das Mães, tá? Então, porque a ideia do DVD é o seguinte, todos os programas, eles ficam durante uma semana... sendo reprisado, depois ele é excluído. E como houve muitos pedidos dos programas anteriores e tal, eu resolvi fazer em DVD, bonitinho e tal. Para aquele pessoal, tem muitas senhoras, muitas pessoas que muitas vezes não tem computador, mas tem um DVD em casa, né? Então pode assistir pelo DVD. Ou não sabe, tem um computador, mas não sabe mexer no computador, fica dependendo do filho, do sobrinho, do marido para poder acessar e ela ficando mó raiva, né? Ai, caramba, eu quero assistir o programa e ninguém coloca no site pra mim, eu não sei teclar e tal. Pronto, vai lá, coloca no DVD e assiste. Assiste em casa, quantas vezes você quiser, a hora que você puder, entendeu? Essa é a ideia do DVD. Você pode reunir as amigas e assistir todo mundo junto, olha que legal, né? Então... eu tenho 8 DVDs que já foram lançados. Ele, nessa capinha, está sendo vendido a R$35. Mas ele vai ser vendido mais barato se for no envelopinho, que é a embalagem econômica. É mais simplesinho, tá? Mas aí também vou fazer o DVD também de noivinhos. Também já está quase pronto, tá? Quando estiver pronto, eu vou trazer e vou lançar aqui no programa para vocês. Então... É isso. Ó, agora nós vamos fazer as orelhinhas que eu comecei a fazer, mas a massa endureceu. Então, você vai fazer assim, ó. Duas coxinhas. E vai achatar com boleadorzinho aqui a parte de baixo. Só a parte de baixo. Ó. Aqui, você vai cortar
para você fazer o encaixe aqui. Tá grossa essa orelha, eu vou fazer outra, mais fininha. Então, quem foi no site e viu e tá acompanhando, assim, os últimos acontecimentos, viu lá a historinha da Rita Lee? Então, entreguei a caricatura pra Rita Lee. Essa semana, o show foi sensacional, foi maravilhoso. E eu contei a historinha toda na íntegra lá no site. O pessoal adorou, o pessoal já comentou, foi bem bacana. Obrigada aí pelo todo mundo que torceu. Ó, então você vai fazer assim, ó, duas coxinhas, vai achatar e vai cortar na pontinha. Deixa assim mais quadradinha. Essa parte aqui de cima, onde você vai colocar as duas orelhinhas. Que nem a orelhinha de gatinho. Ó. Você vai fazer... Depois o acabamentozinho aqui, vai colocar o palitinho. Vamos colocar agora, vai. Bem pequenininho o palito, bem pequenininho. Só pra dar uma sustentação aqui, ó. Qual o teu site? Só para o pessoal ir lá bisbilhotar depois. Tá. O site é www.evelynfonsecabiscuit.com. A Lilian Rica vai vir aqui hoje no programa. Tô esperando ela chegar. Diz que vai vir aqui no estúdio, conhecer o estúdio. Olha que chique. Então, agora, o corpinho do Garfield, eu posso fazer tanto na bolinha acrílica, ó, que eu pensei em fazer assim na bolinha acrílica, tá? Ou eu posso colocar ele de aplique em qualquer lugar, tá? Colocar num porta-retrato, colocar num porta-treco, vamos deixar ele aqui. Você pode fazer de ponteira, você pode fazer várias coisas. A parte mais difícil é o rostinho, então eu tô ensinando pra você... Pra você conseguir depois criar uma peça aí personalizada e tal. A parte mais difícil dele é o rostinho. Então, peraí. Agora nós vamos fazer os olhinhos. Vê se tem, olha lá, que legal, né? Ah, gente, vai lá ver no site, tá mó legal. Depois vocês dão uma olhada no site, mas comenta. Comenta, dá a sua opinião. Porque eu coloquei... Aqui, sobe um pouquinho mais. Eu coloquei no site a história do começo de tudo. Na próxima página. Essa daí é a primeira, né? Coloca a anterior, na página anterior. Eu queria que vocês vissem, mas tem que ir lá no site. www.evelynfonsecabiscuit.com. Aí você vai ver... O que eu tô falando lá no site. Ó, os olhinhos você vai fazer duas bolinhas, ó. Grandinha. Não tem medo de fazer não, viu? Porque é personagem. Você vai fazer do jeito que você quer. Primeiro não vai sair tão perfeito, por falta de experiência. O segundo vai sair melhor do que o primeiro. O terceiro vai sair melhor do que o primeiro, que o segundo. E assim vai. A sua última peça sempre vai ser melhor do que a anterior. Sempre. Você sempre vai ter, vai se apaixonar pela última peça. Ó. Você vai colocar os dois olhinhos, vou fazer os dois do mesmo tamanho, né? Você vai fazer uma bolinha. E vai achatar. Vou fazer outra bolinha. Pra ele ficar com esse olhão de assustado. E vai achatar. Ó. Você vai unir os dois. Ó. Vai ficar assim.
Ó, aí, você viu que eu achatei um pedacinho aqui embaixo, né? É onde a gente vai colocar a boquinha dele, o narizinho. Então, eu fiz uma divisão aqui, ó. Mais ou menos. Isso é só pra você ter uma noção de como faz. Depois você pode fazer com bolinha. Vai tentando utilizar essa técnica de outra forma. Eu quero que você crie uma peça pequena pra você treinar e não gastar muito com a massa, tá bom? Vamos brincar aí. Coloca, dá até pra criança acompanhar do jeito que eu tô fazendo aqui. Bem simplesinho. Tá? O olhinho, você vai fazer... Ops. Não coloquei cola e caiu a orelha. O olhinho, você vai fazer uma bolinha aqui e outra bolinha aqui. Vou pegar um pouquinho de massa. Olha o recado. Os recadinhos. Muito legal, né? Na próxima aula eu vou ensinar a ovelha negra que eu dei pra netinha da Rita Lee, a Ziza. Que eu ensinei no programa também. Ah, estive também no programa Você Precisa Saber no Guarujá, na TV Itapema. Foi muito legal. Fernando, um abraço se estiver assistindo o programa aí. A entrevista foi sensacional, teve uma repercussão, foi até no aniversário do meu filho, e o pessoal tava tudo comentando lá, eu assisti você na TV e tal, foi bem legal, gostei muito. E o pessoal também gostou, achou legal, o pessoal ligou, fazendo perguntas no programa, que era ao vivo também, e agora vai ficar na internet aí o pessoal de outros países, que quer também acompanhar o pessoal da internet, porque assim, o programa Você Precisa Saber, ele é regional, é na GuaruTV, TV Itapema, lá do Guarujá. Então, o pessoal que está acostumado a ver as coisas na internet, ouvir o programa passo a passo, fala, não vou conseguir acompanhar, não vai conseguir acompanhar, porque não é ao vivo, mas não é na internet. Agora, essa semana que vai entrar na internet, mas eu passo o link para vocês lá no meu site, para vocês poderem estar acessando. Se quiser ir lá, é www.programavocêprecisasaber.com.br. Tá lá nas entrevistas deles lá. Eu acho que tá entrando no ar essa semana. Calma. Tava ali no como é que é o nome? No domingo, no Fantástico. É? Deu entrevista dele. O Max apareceu, tá? A gente tá vendo aqui as coisas, viu, Max? Eu lembrei dele. Tá lindo. Fantástico, domingo lá, os Big Brother. Acabou o Big Brother, né? E o Max estava lá na Multishow dando a opinião dele e tal. Um beijo, Max, meu queridão. Teve a Luna semana passada, muito fofinha. Um beijo, Max, saúde pra Luna. E o Max tá sempre aí fazendo uma torcida. A gente se fala sempre que dá, né? Que a nossa vida é bem corridinha. Mas é um amigo, assim, fiel. Ficou, né? Gente, a gente tá olhando aqui as fotos no site, você pode ir lá ver, dá uma conferida lá. Ó, agora com a massinha amarela, essa aqui é tipo esse amarelo ouro, tá? Que você usa aqui, que eu uso nos personagens, só que eu misturo com bastante branco. Ela ficou esse tom clarinho, esse amarelo bebê, tá? Que é pra fazer, faz um rolinho aqui, ó. Que é pra fazer aquela parte da boquinha do Garfield aqui, ó. Essa boquinha aqui, tá? Ó. Tá? Então, vamos lá. Ops, aqui. Agora, aqui, eu vou fazer assim, ó. Essa pontinha, eu vou afinar. Deixa eu só medir aqui. O tanto que eu vou precisar fazer. Ó, o que eu vou fazer? Eu vou afinar essa pontinha aqui, ó. Vou afinar. E vou dar uma dobradinha, uma curvadinha aqui. Então, eu vou medir daqui, ó. Se você estiver acompanhando o desenho, você consegue ver. Qualquer desenho do Garfield, você consegue ver isso. Então, ele vem até aqui, embaixo da boquinha, ele faz essa curvinha. E aqui desse lado, eu vou afinar também essa pontinha.
e vou fazer essa curvinha aqui. E aqui no meio é onde eu vou colocar o nariz. Então, vou ter que ajeitar isso aqui bonitinho, ó. Mas o desenho que eu faço é esse. Tá? Aqui no meio. Você tem que ajeitar. Eu tô fazendo isso porque eu tenho que fazer de frente pra vocês, ó. Agora eu vou virar pra mim e vou ajeitar aqui pra que ele fique com essa parte do nariz um pouquinho levantada e essas partezinhas aqui dobradinhas, que nem tá ali no meu porta-treco, entendeu? Mas aqui tá muito grande, então eu vou diminuir, dar uma afinadinha aqui, ó. Ficar mais delicadinho e fazer que nem tá aqui, ó. Tá? Mas a ideia é essa aqui, ó. Viu? A boquinha dele é assim. Então, vamos lá, vamos fazer. Então, vou afinando aqui na pontinha dos dois lados, com cuidado, tiro o excesso. Ó. Dando uma rodadinha e vou afinando, tirando o excesso. E aqui eu viro pra cá, mesma coisa fazer desse lado. Ó. Tá vendo? Tô afinando aqui a pontinha. Pra fazer o excesso, eu tiro. Faço um acabamento aqui e viro aqui, ó. Tá? Agora, aqui no narizinho dele, a gente vai dar uma afundadinha aqui. Tem que levantar aqui, ó. Fazer uma curvinha aqui. Pra fazer o formato da boca. E aqui eu vou colocar o nariz dele, que é cor de rosa. Tá? Ó. Peraí. Vai lá na comunidade. O narizinho dele, você vai fazer uma bolinha. Ó, vai sovar sempre, né? Você vai fazer uma bolinha, uma coxinha e vai acomodar aqui, ó. Um pouquinho menor. Aqui entre os olhos, tem que fazer, ó, observa que tem que fazer um biquinho aqui entre os olhos. Então, ele vem aqui de trás, ele faz assim, ó, sobe e aí desce. Tá? Mais ou menos isso que eu quero fazer. E o nariz eu coloco bem aqui. Ops, pronto. Tá? Agora, com a canetinha, no caso, eu tenho essa daqui, que é da Acrilex. Pode ser uma retroprojetora qualquer. Você faz os risquinhos aqui do lado e faz os risquinhos aqui na orelha. E os risquinhos aqui do lado. Pronto. Esse aqui já tá um rostinho do Gefford, tá? Aqui você pode colocar de ponteira, você pode colocar o corpinho do jeito que você quiser. Agora eu vou fazer um outro rostinho, que é esse aqui. É a mesma coisa, só que o olhar é diferente, tá vendo? Aquele olhar sonolento do Garfield. É. É. Aquela cara de debochado dele. Então, a mesma coisa, ó. Isso aqui você pode colocar na capa de agenda. Pode colocar na capa de cadernetinha escolar, você pode fazer várias coisas, bottom, tá? Com essa mesma técnica que eu tô te ensinando, você vai poder criar várias peças.
chaveiros, bota, faz ele menorzinho, faz chaveirinho, tá? Eu vendi muito chaveiro do Geffert. Primeiro, a parte mais difícil é o roxinho dele, a cabeça. Então, eu tô ensinando pra você como é que faz e daqui você já vai ter dois olhares diferentes pra você tá criando. Eu sempre procuro fazer peças que você consiga comercializar, né? Que você consiga usar a criatividade e revender. Então, vamos lá. Vai pegar a massinha. Uma já tá pronta, tá aqui, vou deixar secando. Agora, eu vou fazer a outra. O corpinho vai ficar por sua conta. Até trouxe a sugestão da bolinha acrílica. 10? Não, 35. Passados, é isso mesmo. Olha, passou bastante tempo já. Então, vamos lá. Essa daqui é mais fácil. Você vai fazer a mesma coisa. A bolinha. Você vai achatar. É o formato da cabecinha dele. O outro. A orelhinha também é a mesma coisa. Você vai fazer duas coxinhas. Tem aí gente pra agradecer, né? Olha, Rê, vai falando a respeito da Fox, dando site. Site da Fox. É www.foxindustria.com.br. O site tá novinho em folha, cheio de coisa. Agora tá vendendo até molde no site da Fox. Vende cola, vende massa, vende estecas, vende carretilha. Tudo lá, para entregar em vários países. Dá uma olhada no site lá, tem vários países, várias lojas credenciadas lá que fornecem produtos. Vê se a tua cidade também está recebendo. Se não está, se você é comerciante e quer trabalhar com produtos da Fox, que são produtos de qualidade, entre em contato com a Fox. Tem lá o site, tem o e-mail da Fox, é foxindustria@terra.com.br, tá bom? Eu quero dar um abraço, mandar um abraço para a Mapa da Arte, que sempre manda material de apoio no açougue. Alumínio, né? As estecas de alumínio que eu utilizo, que são essas ferramentinhas aqui, são todas da Mapa da Arte, tá? Essas ferramentas que eu utilizo são da Mapa da Arte. E sempre que eu faço sorteio, vai no kit produtos da Mapa da Arte, da Fox, alguns produtos da Corfix que eu uso, cola de decoupagem, tinta, sempre da Corfix que eu utilizo, né? Então, também tem parcerias com as minhas amigas blogueiras aí, a Van Cris, que está sempre promovendo alguma brincadeira lá no site. O pessoal da Condor, que também me fornece pincéis. Beijo para todo mundo, que está sempre com a gente. Ó, a Vanessa Wons, que agora já está sentando, né, Vanessa Wons? Que ela estava com gesso até a cintura, tadinha. Agora ela está já se locomovendo, tá bem melhor, já tá entregando as lembrancinhas dela. Um beijo pra Michele, dos Biscuits Moldes. É, Michele Biscuit e Moldes, o site dela também tá lá. Tem parceria com a Michele, sempre mandando produtos também para os sorteios aí que eu faço mensalmente, tá bom? Arte de Cris. Arte de Cris, a Cate Artes, que tem aqueles papéis maravilhosos que eu sempre utilizo. Olha aqui os botões da Cate Artes, ela vende lá no site dela, ó, se você quiser um seu, entra lá, tá na todos os meus patrocinadores estão lá no meu site www.evelynfonsecabiscuit.com. Tem. Aos meus clientes e amigos que querem saber a respeito de noivinhos e tal, eu tenho tanto a minha loja na Elo7, que também está no site, mas a minha loja na Elo7 é AnnieEvelyn11, né? Isso. É www.elo7/AnnieEvelyn11. E tem o meu blog de noivinhos, que é específico para noivinhos. É tudo detalhado, como você fazer um orçamento, quais os valores, quais os modelos que eu faço de noivinhos. Esse, no caso, para os noivinhos, meus clientinhos do Brasil inteiro. É HTTP, né? noivinhoseveninfonseca.blogspot.com. Entra lá na internet, você vai direto pro meu blog e você vai ver. Tá tudo bem explicadinho, só a respeito de noivinhos, tá bom? Ó, então vamos lá. Agora as orelhinhas é facinho, essa parte eu vou fazer rapidinho, porque nós já fizemos antes. Então, vou pegar, fazer duas coxinhas achatadas. E eu vou cortar a parte de baixo aqui. Duas coxinhas achatadas. E eu vou cortar a parte de baixo pra poder ficar retinho, ó.
tá? E a gente vai colocar com palitinho aqui. Hoje a gente tem plateia, tem gente ali olhando pelo vidro. Mó legal. Ó, agora faz assim com boleador, até pra unir mesmo, né? Se a massa tiver molinha, nem precisa fazer, passar cola. Embora eu sempre recomende que passe cola. Ó. Agora os olhinhos dele, você vai fazer a mesma coisa, você vai fazer duas bolinhas brancas, mas você vai colocar uma pálpebra, pra ficar ele com essa cara de debochadinho. Ó, você vai fazer duas bolinhas, você vai achatar e vai colocar aqui. Mas... não. Peraí. Vou fazer de novo. Vou precisar de mais, um pouquinho mais de massa. O olho ficar maior. Não, hoje não tem sorteio. Duas bolinhas assim, meio que oval. Vai achatar e vai colocar lá. Um do ladinho do outro, tá vendo? Ó, aqui. É isso. Aí, você vai pegar duas bolinhas laranja. Você vai... ó, tem duas formas de você fazer isso. Você pode fazer um rolinho reto. Vou ensinar duas bolinhas, que é melhor. Duas bolinhas e você achata. Pega uma bolinha grande só. Achata. Uma bolinha. Achata. E cobre aqui, ó. Essa parte. Tem várias formas de você fazer isso, tá? Essa aqui é mais facinho. Tu pega uma bolinha, porque assim vai ficar os dois lados iguais. Pega uma bolinha, achata e corta no meio. Aí você coloca aqui em cima para fazer a pálpebra. Com a estequinha aqui, ó, vou tentar fazer para você ver. Tá vendo que ficou uma parte branquinha aqui em cima da pálpebra, ó? Com a estequinha, eu vou fazer esse movimento aqui, ó, e vou cobrir. A massa tem que estar molinha, ó. Ó, tá vendo? Eu cobri a parte branca. Você viu, ó? Esse aqui é o acabamento. Para isso, você tem que pegar, pode ser uma agulha de crochê, um palito de dente ou uma esteca da Mapa da Arte. Esse ruleteiro que chama. Ó, aí você vai unir, bonitinho. Tá esquisito ainda, né? Calma, vai ficar legal. Você vai pegar a massinha... aqui, você pode colocar nesse olhinho aqui, ó, pra fazer esse olhinho, você pode colocar tanto massinha preta aqui, como você pode colocar duas miçanguinhas, tá? Fica a teu critério aí, se você tiver miçanga em casa, fica legal também. Se não tiver miçanga, faz que nem eu fiz aqui, ó. Você vai fazer dois buraquinhos, deixa eu ver se o olhinho tá em cima. É, você vai fazer aqui um pouquinho aqui embaixo, aqui, ó. Dois buraquinhos... e vai colocar a massinha preta. Mas é uma massinha bem pequenininha. Duas bolinhas bem pequenininha preta. E coloca nesse furinho aí que você fez. Bem pequenininha. Coloquei. Agora vou fazer um rolinho preto pra fazer tipo um delineador aqui nos olhos dele, pra dar um realce no olhar. Ó. Bem fininho.
Assim você vai definir ainda mais o olhar dele. Ó. Passar de ponta, só você passar de ponta a ponta. Ó. Se fosse a menina que tem a namoradinha do Garfield, é, que ela é rosa, né? Aí você faria isso aqui, só que você daria, faria uns cílios maior. Como é ele, você vai cortar aqui, ó, no finalzinho. Aqui, ó. Tá? E é na estequinha aqui. Viu? Agora você vai fazer a boquinha aqui, a gente já fez, e o nariz. Boquinha é a mesma coisa, vai fazer o rolinho. Não peguei a boca, quero ver a boca como é que tá, se não peguei. Tá. É uma órbita. Uhum. Gostei da blusa, Fernandinho. Ó, é um rolinho. As pontinhas são mais finas. Pra poder fazer essa curvinha aqui, ó. E aqui em cima eu subo o nariz. Então, vou fazer um rolinho, sendo que as pontinhas dela são mais finas. Certo? E aqui no meio eu dou uma beliscada aqui, ó. Que é pra ficar entre os olhos. Mas não pode deixar a marca dos dedinhos. No caso, o meu ficou. Cadê? A marca da massa preta que tá no meu dedo. Então, a gente tira com cotonete e água. Muito bem. Então, ó, fazer de novo. Ó. Você vai fazer assim. Vai colocar, beliscar essa parte aqui, onde vai ficar entre os olhos. Já vou mostrar pra vocês. Ó, eu belisquei essa parte onde vai ficar entre os olhos aqui, ó. Aí, eu venho pra cá, subo, faço o contorno do olho dele aqui, ó. E aí, eu dou uma voltinha aqui, ó. Tá? Então, eu venho pra baixo, faço o contorno dos olhos dele. E faço uma voltinha aqui. E aqui no meio eu coloco o nariz dele. Prontinho. Ó, uma bolinha. Pronto, aqui, ó. Agora, do mais, o que você vai fazer? Você vai fazer os riscadinhos aqui dentro com a caneta. E aqui. Marca registrada do gráfico. É. Pronto, aqui estão as peças que nós fizemos hoje no programa passo a passo, ó. Dois rostinhos do GERF, expressões diferentes, tá? Pra você utilizar aqui, ó. Legal? Facinho, né? Espero que vocês tenham bastante vendas. Quero ver onde é que vocês, cada um que crie de uma forma diferente, faça chaveiro, faça bottom. Dá pra fazer um monte de coisa. Dá pra aplicar na latinha, dá pra aplicar no porta-treco. Isso, dá pra colocar em agenda, tá bom? No teto, na tocha, deixa eu ficar quieta, tem leite. Isso, espelho de luz, legal. Dá pra colocar também abajur. Dá pra você colocar, nossa, tem uma infinidade de coisas que dá pra você fazer. Aqueles potes decorados, cheios de rostinho de gap, em volta na tampa, em volta, dá pra você colocar no vidro, tá bom? Então, muitas dicas aí pra vocês, espero que vocês tenham gostado, que tenham excelentes vendas aí durante essa semana. Já prepara as coisinhas pras feiras, vai ter mega artesanal aí, gente, eu vou estar lá, tá bom? Vou estar no estande da Hora da Arte, que eu fui convidada pela Daniele França, tá bom? Outra novidade... Entra lá no site, que tô cheinha de novidade pra vocês. Logo, logo o meu DVD dos noivinhos, tá bom? Então, não deixa de acompanhar o site, que ele tá sempre atualizado. www.evelynfonsecabiscuit.com.
Um beijo para vocês, fiquem com Deus, uma ótima semana, Deus abençoe todos. Beijo, obrigado mais uma vez. Tchau. Até a próxima semana, gente. Obrigado.